emocionou muito, mano. Vamos dar pau agora, velho. Dá pau no Birima. Que vibe! Se perdeu, já era, filho. Ficou no caminho, ó. Vai! Chegou juntinho no final, hein? Chegou juntinho no final, hein? Foi da hora! Foi da hora! Foi da hora! Galera, chegamos junto. Agora vamos pra revanche aqui. Vamos ver qual é que é. Quebrou? Não, nem terminou os 200.